Boa tarde, pessoal. Tá todo mundo aí já? Todo mundo aí me esperando. O que aconteceu com a live da Darlene? Tá rolando? Porque sumiu pra mim. Tá tudo bem com vocês? Oi, Michele Silva, Thalita, Nildinha. Você que ganhou o sorteio, Nildinha? Boa tarde, tudo bem? Vânia Denise. Obrigada, Carla Rocha, boa tarde. Beijos para Portugal. Obrigada. Obrigada por ter compartilhado, pessoal. Se puderem compartilhar, eu agradeço. Voltei para minha baguncinha. Semana passada eu fiz uma live em um outro lugar. Ficou clara, eu não gostei, então eu voltei para minha baguncinha. Vocês não reparem. Obrigada. Oi, Gabi. Linda. Linda é você. Rosa Scalia, boa tarde. Oi, Taninha Jardim, boa tarde. Mônica, oi, Mi. Antônia Camargo. Tudo bem, meninas? Boa tarde, Daniela Laveira. Jesus, Sônia Mariana. Oi, tudo bem? Tá esquisito hoje, né? Tomara que não trave. O pessoal tá compartilhando, obrigada. Boa tarde. Oi, Yara, boa tarde. Espera aí que deu uma paradinha nos comentários aqui. Oi, Kênia, que bom que você tá aí hoje. Oi, Araci, Sheila Teixeira, boa tarde. Obrigada por estarem aí. Vilminha Timóteo, oi, boa tarde. Meninas, obrigada por vocês estarem compartilhando, chamando as amigas. Tô sabendo que você quase teve um treco. Eu não tava lá. Eu tava com um cliente na loja, acabei não vendo. Peraí, deixa eu ver aqui, Tânia, que tá aqui. Tânia, Girão ou Guirão? Obrigada, Kênia. Sarita, Antônia Camargo, tudo bem? Fabiana Luz da Silva, Ruth Rangel, Elaine. Tá passando muito rápido, menina. Se alguém passar e eu não ver, me desculpe. Buenas tardes, olá, como está? Mari Lira, boa tarde. André Elias, boa tarde. Vocês que são lindas. Meninas, esperar só mais um pouquinho. A Kênia tá falando oi. As meninas todas estão falando. Ju, obrigada por ter compartilhado. Joyce Antunes, boa tarde, Joyce. Selma, boa tarde. Quantos corações, que delícia. Oi, Elaine Prado, tudo bem? Oi, Ana Paula Rochette, boa tarde. Ai, muito bom estar aqui com vocês de novo, viu? Passa tão rápido a semana, né? Nossa, parece que foi ontem que eu tava aqui. Andréa Duarte, boa tarde. É bom. Oi, oi, Mi. É bom. A Michelle foi no programa Vida Melhor. Vai passar dia 20, né, Mi? Avisar todo mundo aí que no Vida Melhor do dia 20 a Michelle vai estar com uma peça linda lá. Elizabeth, tudo bem, linda? Minha aluna também. Andréia Duarte, primeira vez, Andréia? Seja bem-vinda, espero que você goste, viu? O que vamos ter hoje? Vamos lá, né? Ficar aqui papeando, já tem 50 pessoas na sala. Vamos ver, vamos compartilhar, vamos encher a sala hoje. Gente, eu tenho uns recadinhos para dar para vocês.
Vou mostrar a peça que eu vou fazer hoje. Ó, peça que eu vou fazer hoje é essa peça aqui, tá? Ela é uma moldura maravilhosa da SCR Artesanato. Oi, Ana Mello, tudo bom, lindona? Kátia Rabelo, Patrícia, boa tarde. Se passou alguém e eu não falei, boa tarde, sejam todas muito bem-vindas, tá? É essa moldura aqui linda da SCR Artesanato, que é minha parceira de MDF, tá? Oi, Janete, Ieda. Oi, Cris, beijo, amiga. Tá? Que ela vem assim em duas partes, que é pra você poder decorar a parte de trás e depois colocar ela aqui, tá bom? Oi, minha irmã, Cleo, que tá assistindo, boa tarde, que bom que você tá aí. Dia 20, né, Mi? Didi, oi, tudo bem? Vou falar rapidinho os meus parceiros, tá? Que eu gosto de falar no começo, mas durante a live, se vocês me perguntarem, eu vou falando também, tá bom? Então, é a SCR Artesanato, by Suzy Massafelli, com MDFs e apliques. Oi, Marquiton, lindona! Hoje você me achou? Que bom! Glitter Indústria, ó, a SCR Artesanato tem loja virtual. Essa peça aqui, se vocês gostarem, o espelho da... Bom, todas as minhas peças são da SCR, né? Vocês entram lá no www.scrartesanato.com.br, lá tem um ícone loja virtual, tá bem mais fácil de comprar, tá? Glitter Indústria com tintas e auxiliares. Flores da Tânia Jardim, minha parceirinha de flores. Guardanapos são da Tulipe, tá? Eles também estão com lançamento de papéis. Oi, Elaine Prado, tudo bem? Danila Vesso. Rendas de biscuit da Oriana Reis. Gente, a Oriana está com promoção. A renda tá R$3. Oi, Tânia Fulani, tudo bem? Ah, tá fazendo divinos hoje? Que bom, Tânia, que bom. Facinho, né? E é um presente lindo. Oi, Rosa Faramila, tudo bom, lindona? Tá? Então, as rendas de biscuit eu vou usar hoje. Inclusive, uma linda, vou mostrar pra vocês. Tá R$3 a renda de biscuit. E o mínimo são 25 rendas, tá? O mínimo de compra são 25 rendas. Gente, fala com as amigas, divide. Combina com elas, compra e divide. Não precisa comprar tudo isso, de repente, porque é preço de atacado. Gente, esse preço é show de bola, né? É pra aproveitar. Ai, obrigada, Kênia. Gente, fez o maior sucesso a árvore de Natal. Eu vou ter que fazer mais duas. Já vendi aquela e tenho que fazer mais duas. Tá bom? Estêncil Tamaco, do Nauri, by Benditas Criações. Carimbos do Amável Rodrigues, carimbos Remender. Ele tá aí há muitos anos no mercado. Os carimbos dele são ótimos, tá? Sirlene Sena da Silva, minha parceira de ferragens e resinas, tá? Ela tem loja física também, ela tem uma promoção, ainda está com a promoção de você comprar R$80 ou mais, o frete é grátis para todo o Brasil. Jane Silva, Antônia Camargo, beijo! Mônica dos Anjos, não vi você, beijo! E Pincéis Condor, hoje eu tô de vermelhinho por causa do Natal, tô aqui com um avental da Condor, minha parceira de pincéis e auxiliares também, tá? Duas coisas que eu tenho pra falar pra vocês. Uma é que essa é a última live do ano. Ai, que pena! Por quê? Porque dia 18, que é terça-feira que vem, eu tenho um compromisso. Mas tem uma coisa boa. Dia 17, que é segunda-feira, eu estarei no Vida Melhor, tá bom? Eu não vou dar live na terça, porque terça eu tenho um compromisso. Mas na segunda-feira eu vou estar no Vida Melhor. Eu lembro vocês para vocês, se puderem assistir, muito legal, vou super agradecer, tá bom? Aí, gente, é o seguinte, janeiro eu vou tirar férias, tá bom? Isonete Alexandre de Vitória, beijo! Valéria Nogueira, não chora! Gente, eu volto logo, quer dizer, volto no final de janeiro, tá? Porque eu preciso descansar, gente. Eu tô a ponto de ficar louca. Verdade.
Tô assim, acabada, cansada, mas feliz. Feliz porque esse ano teve muitas coisas boas. Eu conheci todas vocês, isso não tem preço, não tem preço. Muita coisa boa aconteceu esse ano e uma delas foi começar as lives e conhecer todas vocês, você com essa energia gostosa de vocês, tá bom? Não vou ficar aqui mais no blá blá blá, não. Então é isso. É a última live do ano, mas segunda-feira, dia 17, eu vou estar no Vida Melhor. Tá? Vai ter sorteio hoje? Vai. O que que vai ser o sorteio hoje, gente? Olha. Gente, é meu, tá? É um mimo que eu vou dar pra vocês. Senhor, vocês vêm comigo. Vocês estarem sempre comigo, vocês estarem sempre me ajudando nas lives. Então, é um mimo meu para vocês, tá bom? Oi, Pati, linda amiga, tudo bom? Beijo! Tá? Então, qual vai ser o sorteio hoje? Vai ser essa lata, tá? Ó, a Luísa que gosta de galinha. Ah, Tânia, eu também vou sentir a falta de vocês. Eu vou ver se eu consigo fazer uma live lá da onde eu vou estar na praia para vocês, de alguma coisa. O meu marido falou: "Ah, não consegue fazer alguma live lá da praia, de alguma coisa". Eu vou ver, tá bom? Peraí, deixa eu ver o que que tá aqui. Ah, ai. Que coisa, né? Ficou nítido novamente. Tá? Então essa latinha aqui é uma. Ai, peraí, gente, que sumiu um negócio aqui. Pronto, voltou. Oi, Lili Negrão, linda. Boa tarde. A Lili me presenteia com os papéis lindos da Slim, os papéis Slim dela, lindos, lindos de viver. Né? Vamos fazer um projeto bem lindo com os papéis da Lili Negrão. Então eu vou dar para vocês essa latinha que eu fiz, tá? Dentro da latinha tem 12 guardanapos da Tulipe, que inclusive tem aqui os guardanapos que eu vou usar na live, tá, gente? Ó, 12 inclusive os texturizados, ó. Lindos. Então fiquem aí até o final. Tá? O sorteio não faço no dia porque eu não tenho PC aqui, eu não consigo fazer o sorteio, mas depois eu faço e mando para vocês direitinho, tá? Todo mundo que eu fiz o sorteio já recebeu, eu mando na mesma semana, tá? Se não fica acumulando coisas, eu não gosto. Então são 12 guardanapos, mais dois pacotinhos de flores que eu fiz, eu que fiz essas flores, tá? E um mimo, gente, muito especial. E mais um mimo muito especial, que é esse terço aqui. Esse tercinho também sou eu que faço. Os fuxiquinhos é minha sogra que faz. Gente, olha o tamanho desse fuxico. Olha o tamanho desse fuxico. Tá vendo? E eu monto. Ela faz o coração e eu monto todo esse. Boa tarde, Maria do Socorro. Tá? E eu monto esse terço. Então, esse terço, gente, eu sei que tem muita gente que não é católica, enfim, cada um tem sua religião, né? Mas ele tá indo com votos de muita luz, tá? Que o ano que vem seja muito bom para todos. Então, é isso que esse tercinho que eu tô mandando para vocês representa, tá? É, fui eu que fiz, eu e minha sogra que fazemos esse tercinho, tá? E ele é uma gracinha. Aí vocês podem pendurar no carro, na cama, onde vocês quiserem. Tá bom? A Mark falando com a Lili, tá? Então é isso. Esse tecinho vai com um voto de muita energia boa para vocês. Tá bom? Então vai tudo isso aqui dentro dessa latinha aqui que eu também fiz. Então tem toda a minha energia, meu amor, meu carinho para vocês. Tá bom? Então vamos começar, né, gente? Muito blá blá blá, blá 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 blá. Então, como eu disse pra vocês, eu vou fazer essa moldura aqui e vai ser de Natal, tá? Vai ser de Natal essa moldura aqui que eu vou fazer hoje.
Só que quando eu for pôr essa peça lá na descrição da live, que eu geralmente. Mara Adriana, tudo bem? Oi, Lindaci. Oi, Nildinha. Oi, Antônia Camargo. Oi, Valéria. Oi, todo mundo. Quando eu for colocar essa peça aqui pronta de Natal, eu vou colocar uma outra proposta que não é de Natal. Então, o que que eu fiz? Eu não vou colocar nada que é de Natal nessa moldura, só na de trás, tá? Então, se vocês quiserem, vocês usem no Natal. Depois vocês dão jeito. Se vocês quiserem, até pode parafusar em vez de colar. Parafusar aqui atrás, tá? E aí vocês tiram, manda cortar outra madeira desse tamanho e colocam a outra proposta aqui e usam o ano inteiro. Olha que ideia legal! Vocês podem usar essa peça para duas propostas diferentes. Para Natal, tá? Ah, Tânia, eu amo você. Beijo, muito amor para você. Oi, Erika Miglis. Mordida. É um tercinho simbólico, né? Tá bom? Então é uma peça com duas propostas. Hoje eu vou fazer a de Natal, mas lá na foto da Obrigada, Tina. Beijo. Na proposta da peça pronta, que eu sempre posto depois da live. Ela vai com a outra foto também para vocês verem que dá para fazer duas peças diferentes, tá bom? Oi, Marisa. Não, eu tô fazendo pelo perfil? Sério? Eu não entrei na página do Encanto? Nossa, nem me toquei disso, gente. Ai, que pena. Acho que tem um monte de gente me procurando lá. Caramba. Se alguém puder entrar na minha página, por favor, Miglis, vocês que são minhas Miglis, se vocês puderem entrar lá na página do Encanto Ateliê e avisar que eu tô fazendo pela Cuca Marques, vocês podem fazer isso, por favor? Eu agradeço, porque agora eu não vou desligar, né? Depois de tudo isso que eu já falei, pelo amor de Deus. Obrigada, Marisa, por ter avisado, mas agora eu não vou desligar. Vai ficar assim mesmo. Depois eu passo pro YouTube de qualquer jeito. Oi, Célia, amiga linda, Sandra, André Araújo. Então, gente, é o seguinte: essa parte de trás, o que que eu fiz? Eu risquei, coloquei ela atrás, tá? Coloquei ela atrás e risquei com lápis. Todos os buraquinhos eu risquei com lápis, tá bom? Então, ela ficou marcadinha aqui. Vocês estão vendo que eu marquei com lápis? Tá bom? Então, o que que eu vou fazer aqui agora? Bom. Eu passei aqui frente e costas, eu passei o chocolate. Cadê o chocolate? Você quer tabaco? Ai, caramba, cadê o chocolate? Aqui. Desculpa. Oi, Mônica dos Anjos. Tudo bem? Lili Artes, Tânia Furlanes. Gente, eu tô fazendo pela minha página de perfil, tá? Eu nem. Dri, eu pedi para alguém ir lá na minha página, na Encanto Ateliê, e avisar que eu tô fazendo pelo perfil. Alguém pode fazer isso para mim, por favor? Será que dá para fazer isso? Eu nem sei se dá para fazer isso. Mas obrigado por vocês estarem aí. Então, o chocolate, tá? Eu pintei com o chocolate da Glitter Indústria, como vocês sabem, é minha parceira de tintas e auxiliares, tá? E aqui na frente eu pintei, atrás também eu fiz o chocolate e aqui, obrigada, Valéria. Ai, obrigada, gente. Muito obrigada. Nem me toquei, gente. Comecei a fazer pelo perfil, nem me toquei. Mas tudo bem, depois eu passo pro YouTube de qualquer jeito, tá? E aqui eu passei o porcelana. Por que que eu fiz clarinho aqui? Porque eu vou trabalhar com guardanapo, tá bom? Então, como eu vou trabalhar com guardanapo, eu passei a porcelana de fundo, duas demãos, tá bom? Então, como aqui eu risquei, e aí depois eu risquei, tá? Então, aqui, gente, eu fiz até um esqueminha aqui, porque é tanta coisa, eu vou trabalhar com guardanapos e vou trabalhar com a renda também, tá? Eu já cortei os guardanapos todos do tamanho certo, ó. Vou trabalhar com este guardanapo. Oi, Marcinha.
Me perdi hoje. Tô falando que eu tô precisando de férias. Vocês não acreditam, gente. Mas eu tô precisando muito de férias. Como diz a Luciana da Glitter, eu tô ficando velha. Quando a gente tá ficando. Oi, Arielle, tudo bem? Quando a gente tá ficando velhinha, vocês têm que perdoar. Ó, eu vou trabalhar com este guardanapo, tá? Com esse que eu usei lá na primeira live de Natal. Lembra aquela peça que eu fiz com craquelê? Um monte de gente usou esse guardanapo. É uma gracinha, né? O queridinho do Natal desse ano. Vou usar um pedacinho desse que eu uso. Ó, foi sobra do guardanapo, hein? Eu até tenho ele inteiro, mas eu falei, não, vou usar a sobrinha. Não é verdade? Tá? E vou usar, gente, esse aqui, ó, que é de textura. Esse que é de textura, vocês estão vendo que lindo que ele é? Esse de textura, o que que eu já fiz nele? Alguém já trabalhou com esse guardanapo de textura? A gente não tira as películas, tá? A gente não tira as películas e passa goma laca incolor na frente e atrás. Tá bom? É, né, Kênia? Jesus. Eu tô pirando já. Tá bom? Isso porque a gente trabalha com artesanato, né, gente? Mas chega uma hora que a gente pira, não pira? Ainda mais fim de ano, encomenda. Ai, fico doidinha. Tá? Então, quando você for trabalhar com esse guardanapo com textura, não vai tirar as películas, tá? E vai passar goma laca na frente, secar e goma laca atrás. É, esse sol que tá deixando a gente pirada. Oi, Deusdália, linda baixa da minha vida, adoro. Oi, Silvia Diogo, linda. É lindo esse guardanapo, né? Tá indo no sorteio, tá, gente? Um desse aqui tá indo no sorteio. Tá indo desse, tá indo esses que eu vou usar aqui, tá indo no sorteio, tá bom? Então agora eu vou começar a colar aqui nos lugarzinhos que eu marquei com o lápis, como eu já mostrei pra vocês, tá? Eu vou abaixar a câmera. Vamos todo mundo pro asilo, é verdade. Tá dando pra ver aí? Se eu não conseguir ler tudo, gente, depois eu respondo vocês, tá? Eu tento deixar de um jeito que eu consiga ler. Oi, Luzia Molina, tudo bem? Boa tarde. Tá? Então eu vou usar cola gel para fazer a colagem do guardanapo, tá? Vou passar com o pincel no Rio está um sol maravilhoso. É, eu imagino, tá? Gente, olha esse pincel que lindo da Condor. Não é uma coisa linda? É, o cenário continuou mesmo. Semana passada eu mudei, mas esse ano eu mudei de novo. Esse ano não, essa live eu mudei de novo porque não rolou, tá? Então eu vou começar a colar aqui, ó. Vou começar com ele aqui. Eu fiz um esqueminha, um gráficozinho para eu não esquecer de nada, tá? Porque a gente realmente esquece. Então, você tem que cobrir aquela parte que você riscou, certo? Como aqui eu vou usar os dois buraquinhos eu vou fazer com esse guardanapo, então eu vou colocar ele aqui inteiro, tá? A cola gel, ela seca rápido, tá, gente? Então, como hoje tá muito calor, tem que ser jogo rápido com as coisas, tá? Vou pegar aqui uma espátula. Esse guardanapo eu não vou esmaguelar muito ele, porque ele tem textura, né? Ah, tá bom, isso. Comenta tudo. Fala que tá lindo, fala que tá calor, fala que tá sol. Dá bom dia. Tudo que tiver direito. Esse pincel é número 16. É lindo, né, esse guardanapo xadrez? É da Tulipe, gente. Todos esses guardanapos que eu tô usando aqui é da Tulipe, tá? Ele não cola de primeira por conta dele ser um guardanapo texturizado com textura. E eu já falei para vocês, né? Guardanapo com textura, goma laca na frente e atrás. Tá bom, meninas?
e não tira as películas. Ele fica lindo e perfeito, tá? Oi, Erika Peixoto! Gente, quanto tempo que eu não te vejo! Você tá bem? Eu ia até entrar no seu PV outro dia, tentar entrar pra ver se tava tudo bem com você, que faz tempo que eu não te vejo. O guardanapo com textura. Fica na textura, não as películas, tá? Então, o guardanapo com textura, ele não pode tirar as películas. Você usa ele inteiro e você vai passar goma laca incolor na frente dele, na parte da frente. Vai secar, pode passar pincel, vai secar, pode secar com secador, tá? E depois vocês passem também na parte de trás, ok? Deu para entender? Ó, ele é lindo, né? Ah, que legal, Érica! Bacana, vou assistir, tá? Aqui, gente, eu vou pintar de vermelho com o vermelho metálico da Glitter, tá? Então aqui eu vou deixar aqui por enquanto. Aqui eu vou pôr esse xadrez aqui, tá? Eu vou passar aqui a cola gel. A cola gel que eu uso é a da Glitter, tá? Ó, cola gel. Ela tem esse pote pequeno, tem o grande também. Não tem problema se sair do quadrado, porque aqui vai ficar depois tudo por trás, tá? Só que eu não tirei aqui o. Não sei, Márcia. Não sei se tem na Suzy, tá? Precisa dar uma olhadinha lá. Mas ela vende tulipe lá. Eu esqueci de pegar o saquinho. Aqui o saquinho. Tá? Cada um faz. Põe o saquinho em cima e puxa e passa o paninho em cima. Lindo, né, esse xadrez? Eu já cortei os pedacinhos para facilitar, tá, gente? Quando você vai cortar um guardanapo, corta com as películas, que é bem mais fácil. Depois vocês retirem as películas, tá? Ó. Ah, ficou igual. Agora eu vou colocar aqui. Quem tá falando oi? Oi, Miriam. Não vi você, Miriam Oliveira. Agora eu vou colar esse guardanapo aqui. Obrigada por compartilhar. Ê, sala cheia, gente. Ai, é lindo esse xadrez. Ele nem é de Natal, sei lá se ele é de Natal ou não, mas eu acho ele tão bonito. Tá? Agora eu vou colocar esse aqui, nessa moldura. Oi, Bia, amiga, tudo bom? É um quadro de moldura. Esse quadro é lá da SCR Artesanato, é maravilhoso. Quando eu tava falando para as meninas que quando eu colocar esse quadro lá pronto, eu vou colocar igualzinho uma outra proposta dele, tá? Para vocês verem que dá para fazer. Essa proposta de Natal e durante o ano vocês trocam a placa.
Oi, Luísa Gomes, não tenho peça pronta. Eu tô fazendo ela com vocês agora aqui, tá? Depois eu coloco lá a peça depois da live eu coloco a peça lá, tá bom? Mas é uma moldura. Eu já vou mostrar para vocês se eu posso colar o guardanapo aqui. Nos ensinar tantas peças lindas, tô lendo aqui. Ai, obrigada, Elaine. Poxa, eu que agradeço vocês, viu? Estarem me ajudando. Como eu disse, sem vocês as lives não acontecem, né? Muito obrigada pelo carinho, viu? É lindo mesmo. Oi, Antônia Camargo. Maria José Lobo. É verdade. Tudo da SCR maravilhoso. Esse é o mesmo guardanapo, eu vou colocar aqui, tá? Porque assim, eu procurei colocar estampas que são pequenas, que dê pra gente ver no quadro. Que tem Papai Noelzão, aquelas estampas maiores. Não ia ficar legal, né? Porque dá pra ver metade da cara, mão. Então eu preferi colocar coisas mais miudinhas, tá bom? E aqui eu vou colocar o do Papai Noelzinho, tá? Oi, Carol, tudo bom? Obrigada, Adriana, por ter compartilhado. Gente, os pernilongos estão me picando aqui. É, super gostosa, verdade. Eu tô até fazendo sentado, vocês viram? Eu só faço as coisas em pé, eu já tô aqui sentadinha. Gente, aquele espelho que eu fiz a semana passada também já vendi. Todo mundo gostou. É muito legal também, né? Quando as pessoas gostam, já liga, fala, pode separar que eu quero. Eu já tô fazendo outro já. Obrigada, Antônia. Olha, é tão fofo mesmo, né? Esse guardanapo. É muito fofo mesmo. Bom, eu vou fazer o seguinte agora. Eu vou secar, vou dar uma secada, tá? E vou pintar o metálico. Depois que eu envernizar. Por quê? Porque na verdade, ou não, eu posso envernizar só aqui, né? Eu vou pintar já o metálico, só que eu não quero envernizar o metálico, porque o metálico não precisa envernizar. Tá? Ó, vou usar a tinta vermelho cereja metálica da Glitter. Eu já usei muito aqui no Natal, tá até já no fim. Obrigada, Tânia. Tá, já tá tendo o fim de tanto que eu já usei. E eu gosto de passar com um rolinho. Eu vou buscar um rolinho, peraí. Vou buscar um rolinho porque eu gosto de passar com rolinho essa tinta metálica, tá? Vou pôr aqui numa bandejinha. Vou dar duas mãos. Boa tarde, Shirley. Ai, que bom. Importante que você chegou. Obrigada, gente. Que bom que vocês estão aí. Fico feliz. Oi, Cássila.
Quem que tá falando? Bento Oliveira, tudo bem? Oi, Nauri, você tá aí? Ah, é? Ó, gente, hoje a live do Nauri vai ser show, hein? Oi, Kelly, tudo bem? Você vai ver já já o que, que é isso aqui. Você não viu, né, ainda? Oi, Deia, você tá aí? Não vi, beijo. Como ele vai entrar a moldura aqui em cima, então não tem problema se passar um pouquinho aqui. A gente tá bem confortável pra pintar até terminar aqui a moldura, tá? Porque vai ficar em cima, não vai aparecer. Olha a cobertura que já dá, uma demão, gente. Não é demais? Demais, né? Vou secar. Aí já provei que seca tudo. A metálica seca muito rápido. Deixa eu pegar aqui uma. Essa colinha aqui que tá. Passar aqui em cima que isso levantou. Não tem problema porque a gente vai colar em cima. Vou passar verniz. Mas bom que ele esteja bem coladinho as pontinhas, né? Oi, Fábio, tudo bem? Vou dar outra demão da tinta metálica, tá? Ih, de novo? A imagem tá embaçada, gente? Tá ruim a imagem pra vocês? Gente, precisa chamar o Fernando. Ele sempre chama todo mundo, né? Tá? Segunda demão pra mim aqui, ok. Eu vou aproveitar a tinta aqui e vou pintar um dos. Tá ouvindo barulho? Mas tá ruim a imagem, gente? Vou pintar um dos... Isso! Ó, um Noel que eu vou colocar aqui, eu vou pintar de vermelho com o mesmo vermelho, então eu vou aproveitar aqui que a tinta tá aqui, tá bom, gente? Eu já vou pintar esse aplique aqui, tá? Ó, eu vou pintar com pituazinho. Esse pitô da Condor, que ele é macio, eu gosto dele. Quando eu pintar, não é resistência, eu gosto dele, ó. Esse pitô é mais macio, sabe? É, então, gente, não sei o que é. E eu não tenho como arrumar agora, tomara que vocês consigam ver. Preciso ver isso direito, o que, que é isso? Na live passada ficou também uma névoa, assim... Oi, Lua, tudo bom, Niglis? Trabalhando aí, né? Boas vendas aí pra você, viu?
Então, vocês estão falando que a imagem tá ruim? Eu não sei. Não faço a mínima ideia. Oi, Tânia Nascimento, tudo bom, amiga? Vou dar segunda de mão, tá? Tá acabando meu vermelho metálico de tanto que eu já usei esse Natal. Vocês estão de prova que eu usei ele várias vezes, né? Vou deixar ele aqui agora secando, tá? E vou pegar minha espátula. Vou pegar minha espátula, vocês sabem que eu gosto de passar a espátula em cima do guardanapo, tá? Então, ó, eu vou passar essa espátula, ela é flexível, tá? Mas pode ser também aquela espátula de teflon, que aí tira qualquer ruguinha, né, gente? Então, Valéria, eu não sei porque não tá batendo sol aqui. Eu não sei o que que é, eu vou precisar levar esse celular para dar uma olhadinha, para dar uma limpada, porque a semana passada também estava bem clara a imagem. Limpa no quadradinho atrás do celular. Vou tentar, mas a semana passada eu limpei e não resolveu, mas espera aí. Vou tentar. Acho que não é isso, não. Aí, tá vendo? Não é isso, não. Ah, então tá bom. Bom, tá? Eu passo sempre essa espátula para tirar todas as ruguinhas e depois eu passo o verniz. Eu passo de novo a espátula, tá? Porque ele dá uma leve arrepiadinha, tá bom? Eu vou tentar. É, atrás eu já passei, tá? Aqui, né? Tá uma luz assim. Sei lá. É, eu já passei atrás o verniz, tá? E só vou passar aqui agora. Eu até deixei já o verniz aqui, direitinho. Deixa eu pegar uma bandejinha mais limpinha. Ó, vou usar o verniz. Cadê? Fosco. Eu gosto do fosco, tá, gente? Afastar mais pro lado esquerdo. Para esse lado aqui, gente. Melhor aqui. Tá bom, gente. Então tá bom. Não sei o que que tá acontecendo. Melhorou? Ó, então eu vou usar o verniz acrílico fosco. Eu uso muito fosco, tá? Eu gosto mais. Quem me conhece sabe que eu gosto mais do fosco. Aí vai de gosto, tá? Mas vocês podem passar o que vocês gostarem mais, estiver acostumada, tá? Então eu tô passando o verniz fosco da Glitter. Ele deixa uma película semibrilho. Na verdade, ele não fica totalmente fosco, tá? Ele fica assim, semibrilho, tá bom? Então eu vou passar, mas eu não vou passar em cima do metálico, tá bom? Eu vou passar em todo o resto. Dá um realce, né? Depois que você enverniza. Dá um up os desenhos, né? Quem que falou? Ai, não consegui ver. Pro outro lado, pra esse lado aqui, não é esse lado que tá mais branco? Doidinha, gente. Deixa eu aqui quieta.
não tenho aquário, eu não sei o que que é esse barulhinho, não sei o que que é essa névoa branca, é tudo um mistério. Não sei, gente. Barulho de chocalho? Jesus Cristo. Não, ninguém tá chacoalhando nada aqui, não. Eu não sei o que que é, gente. Tá, vou dar mais uma passadinha aqui pra começar a trabalhar. Tá? Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou... Tá tudo aqui do jeito que eu quero, certo? Então, eu vou agora colocar a moldura, ó. Aqui. Aí, a gente olha, ó, tá vendo? Tá? Vocês estão vendo aqui? Que bonito que ficou. Tá dando pra ver? A imagem tá boa, Sandra? Tá bom. Então tá. Então o que que eu vou fazer aqui, gente? Ó. Eu posso... Aqui faltou um pouquinho... Ó, ficou... Quando eu coloquei, não ficou legal o vermelho. Eu vou dar uma passadinha mais de vermelho aqui, tá? Faltou um pouquinho aqui, tá aparecendo, sabe? Eu vou dar um tiquinho, apesar que eu vou colocar outra coisa em cima, não vai aparecer muito. Mas a perfeccionista aqui não pode aparecer nada. Certo, gente? Tem que fazer direito. Obrigado, Mark. Bom, agora eu vou... O que eu vou fazer? Eu vou parafusar. Lembra que eu falei pra vocês que pode ser duas propostas no mesmo quadro? É, hoje tá um mistério aqui, viu? Eu vou parafusar, tá, gente? Eu gostei da ideia de parafusar. Porque aí eu posso mandar fazer outra placa dessa e trocar a placa de trás. Certo? Olha que ideia boa. Tá? Ai, gente, não vejo a hora de estar lagartixando no sol. Vou levantar para parafusar aqui, tá? É rapidinho, eu só vou pôr quatro parafusinhos. Tá? Legal, né? Boa ideia. Já vou falar pra Suzy cortar mais uma placa. Suzy não apareceu aí hoje, não vi. Faz um furinho com... Já que não tem parafusadeira, né, gente? Então, eu dou uma furadinha com furão, agulhão. E aí, vocês vêm parafusar. Depois é só a parte boa que é decorar, né, gente? Fala sério. Tá embaçada, né, Arielle? Então, o pessoal tá falando isso. Eu não sei o que que é. Vou ter que levar meu celular pra dar uma olhada. Porque... As fotos, tudo fica normal. Agora, eu não sei porque que tá embaçando aí o vídeo. Pronto, falta só aqui...
Pronto. Tá? Eu acho que até o celular que é férias, Tânia, eu tô achando também. Boa, eu acho que é isso mesmo. Olha só, por Deus. Bom, gente, vou começar pela renda. Aqui nesse vermelho, ó, eu vou pôr essa renda de biscuit aqui que eu cortei um pedacinho. Vocês estão vendo que eu cortei um pedacinho? Que eu quero... Oi, Lu, tudo bom, prima? Ei, que bom que hoje você tá vendo. Minha prima lá de Marília, gente. Tão, tão distante. Beijo, Lu. A Lu faz carbonagem, gente. Faz uma carbonagem maravilhosa. O que você precisar indicar muito, o que você precisar, ela faz, tá? Ó, tá vendo? Renda maravilhosa. Gente, a Oriana tá com promoção nas rendas, tá? Tá R$3. Então, mas eu... Ariel, eu passei um paninho na câmera, mas não melhorou. Eu vou tentar. Tá bom? Olha que renda linda, gente. Tá R$3, o mínimo 25, tá? É, então, se vocês quiserem comprar, essa promoção tá valendo aí. Ela vai entregar... Ó, eu vou pôr aqui em cima do vermelho. Gente, olha que show! Olha que coisa mais linda! Tô apaixonada. É bom, né, que a gente mesmo faz, a gente mesmo se elogia... É uma coisa isso. É, as rendas da Oriana são show mesmo. Ó, eu tô marcando elas aqui, ela aqui, tá? Pra eu cortar, tá bom? A tesoura. Bom, a partir do ano que vem o cenário vai ser outro. Que eu vou sair deste estabelecimento, viu, gente? Eu vou pra outro lugar. Tá? Então, ó, acho que eu preciso cortar mais um pouquinho. Então, a renda de biscuit, como vocês sabem, a gente tem que colar com cola branca. Olha, em cima do vermelho metálico, gente, que coisa mais linda. Ó. Linda, né? Essa placa vai ficar um show. Vai ficar linda, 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 linda. Tá? Eu vou tomar outro. Hoje eu esqueci todos os rolinhos, como vocês podem perceber, né? Cola branca. Cadê minha cola? Crepe. Tá, gente? Vou usar a cola Scrape, que é uma cola branca da Glitter, tá? Vou guardar aqui meu rolinho de verniz, porque tá muito calor, gente. Muito calor. Se secou, já era, né? A gente perde o rolinho. Então, como a gente tá toda hora usando... Oi, Silene, tudo bem? Silene, minha parceira de ferragens e resinas, tá aí. Tá com promoção ainda, Silene? Frete para todo o Brasil a partir de R$80, grátis. Ai, obrigada! Oi, Mara! Tudo bom, lindona? Amiga, amiga é... Amiga, vale a opinião de amiga? Opinião de amiga é legal, porque assim, elas são suspeitas, mas elas enchem a bola da gente. Obrigada, Tânia! Aliás, gente, olha, vocês são 10. Eu fiquei muito feliz esse ano de conhecer todas vocês. Ó, tô passando com um rolinho, cola branca, não pode encharcar a renda, tá, gente? Vocês vão passar com um rolinho, porque é renda de biscuit, tá ok?
Dando aula, Silene? Isso é bom. Isso é muito bom. Dá umas escapadinhas, fala oi pra parceira. Ó, tô virada aqui pra vocês. Pra vocês verem direitinho, tá? Minha espátula que eu uso para tudo na vida. Essa espátula é da Condor, mas eu não tenho achado essa espátula. Só tenho achado aquela de ponta fina. Eu uso tanto essa espátula. Vocês viram pra cá, né? Pra você precisar o fundo. Tá bom? Essa daqui, gente, eu vou deixar. Ó, essa da renda. A renda é tão linda que eu não tive nem coragem de pôr nada em cima. Tá, gente? Não, não tive, sério. Eu falei, ai, não. Não vou colocar nada em cima. Aqui. E eu vou colocar o Papai Noel. Esse papai, eu vou mostrar o que eu vou dar. Eu tenho há tanto tempo. Eu sei qual é o lugar de onde é. Eu sei que eu comprei. Mas faz tempo. Tem até uma colinha atrás aqui. Eu não vi. Bonitinho, né? Esse Papai Noel. Eu usei, acho que naquele Noel. Só um minutinho, gente. Só um instante. Você passa? Tá bom. Oi, travou? Oi, voltei. Viu como faz mágica, gente? Tá estranho isso aqui hoje. Será que é espírito? Acetato nas molduras. Não, aqui eu não tô usando nada. Nem. Ah, eu posso. Moldura de porta-retrato. Se é muito fininho, que não cabe um vidro de 3 mm, eu uso acetato. Porque às vezes vem a madeira atrás e não tem o espaço pro vidro. É verdade, fico parecendo, né? Se eu pusesse ao contrário, ia parecer uma cortininha, né? Nem pensei nisso. Tá? Então, esse também eu comprei já assim, tá, gente? Esses dois apliques eu já comprei assim, eles. Tá? Eu vou usar esse Noel aqui, tá? Eu vou usar... Ai, tem um que eu preciso também pintar, ó. Vou pintar rapidinho, que é essa bengalinha aqui, ó. Eu vou pintar com esse verde metálico da Glitter, rapidão. Que eu vou pintar também com o Pituá. Tá? Ele é bem pequenininho, rapidinho. Ó, esse aqui eu vou pôr aqui, tá? Então eu vou pintar de verde. Bom, então eu tava falando pra vocês que essa é a minha última live do ano, tá? Mas segunda-feira tem programa, tá, gente? Tem Vida Melhor. Então, na segunda-feira, dia 17, eu vou estar no Vida Melhor, um artesanato bem bonito. E na terça-feira eu tenho um compromisso, não vou conseguir fazer live, tá? Vocês sabem que eu não gosto de não fazer. Eu não. Eu acho que. Eu faltei alguma vez, gente, na live? Acho que eu nunca faltei, hein? Vocês estão marcando minha falta? Oi, Cláudia, boa tarde. Sandra Matos. Vocês não marquem minha falta na terça-feira, porque eu vou fazer na segunda, hein? Tá bom? Na segunda eu vou estar no Vida Melhor. Vocês me assistam lá a partir da 1h30 com a Cláudia Tenório. Então é pra compensar, hein? Oi, Djalma, linda! Tá só passeando, né? Que gostoso! Que gostoso, Djalma. Que bom que você tá aí,
tá? Então, gente, ó, eu vou usar essa bengalinha aqui, tá? Vou usar esse ho-ho-ho, que também é lá da Suzy. Olha que graça, gente. O ho-ho-ho, bonitinho, né? Vou usar esse ho-ho-ho. E vou usar este anjinho que eu pintei de dourado. Vou usar este sino que eu pintei também de dourado. Que tinta que eu usei, gente? Eu amei tanto essa tinta, gente. Ela fica tão linda. Chama Metálico Ouro Rico. Ó. Tem três... A glitter tem três tons de dourado. Tá? Tem até um lançamento. Mas esse aqui... Putz, é o que eu mais gosto. É o Metálico Ouro Rico. Tá? Que é o mais clarinho, ó. Ele é lindo. Ele fica lindo, lindo, lindo. E vou aqui fazer uma graça, ó. Com essa ferragem. Vou usar as duas ferragens da Silene. Ó. Vou usar essas duas ferragens da Silene pra pôr embaixo, aqui nas pontas, nas beiradas. E vou usar... Tá vendo? Esse puxadorzinho aqui com essas duas bolinhas. Tá? Gente, é Natal, entendeu? Então, precisa enfeitar. Vocês sabem que Natal pode tudo, né? Tá aqui ao contrário, mas eu vou tentar colando aqui com vocês, tá? Eu só vou me organizar aqui. Então, aqui eu vou pôr o Papai Noel. Aqui. Gente, ele cabe direitinho. Ele mora aqui, olha. Olha como ele mora aqui. Ele cabe assim, nem um milímetro a menos. Que engraçado, né? Deu certinho. Eu falei, ah, se não couber aqui, eu vou colocar em outro lugar. Mas coube direitinho. Esse ho, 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 eu vou colocar aqui. Tá? Vocês estão vendo? Este sino eu vou colocar aqui, dourado. Esse Feliz Natal eu vou colocar aqui em cima do xadrez. Essa aqui eu vou colocar, essa bengalinha eu vou colocar aqui. O anjo eu vou colocar aqui. E esse Noel eu vou colocar aqui. Tá? Aí aqui eu vou colocar essas duas... cantoneiras. Olha que chique, gente. Essas cantoneiras são da minha parceira de ferragem, da Silene. Tá? Ah, tem mais uma coisa que eu quero pôr, que eu vou pintar aqui com vocês. Que é um... Ó. Eu vou colocar o glitter vermelho nesse cristal de gelo. Você fala, mas cristal de gelo não é vermelho, é branco. Então, mas eu queria pôr um cristal vermelho aqui, ó, no meio, tá vendo? E aí eu vou passar, vou pintar com o Fixa Glitter e com o Glitter Easy, ó. Tá bom? Aí, gente, se vocês quiserem depois, se vocês usarem pra outra coisa, vocês podem tirar e colocar um outro, qualquer outro aplique aqui, tá bom? Esse aplique que eu vou colocar aqui, ó, é só desamarrar aqui que sai também, tá bom? Vou fixar ele, vou colocar ele aqui, tá? Esse aqui embaixo. E aqui eu vou colocar o cristal de gelo aqui, tá bom? Como que eu vou fazer com o cristal de gelo? Vou até pôr um papel aqui embaixo. Ó. Oi, Luísa Gomes. Ó, esse aqui é o Fixa Glitter. Ó, eu vou pôr, vou colar com o Fixa Glitter, ó, aqui na pontinha. Vou pôr um pouquinho dele aqui. Vou pintar meu cristalzinho de gelo. Vou pintar não, vou passar cola, vou passar o Fixa Glitter, ó, tira o excesso e vem batendo aqui. Eu não vou pintar por baixo, tá? Eu vou deixar ele escurinho assim mesmo. Eu
tô batendo aqui a cola fixa glitter, tá bom, gente? Agora eu vou colocar o glitterize vermelho. Eu quero o glitterize, ele vai caindo assim aos pouquinhos, tá vendo, ó? Porque é pra você também usar com criança, não cair de uma vez. Ele é bem fácil de usar. Mas se você quer, por exemplo, que caia mais, você tira esse topperzinho aqui. Não é tão fácil de tirar, como vocês podem perceber. Pronto. Ó. Vocês tirem o topperzinho dele e aí vocês podem jogar pra cair mais, ó. Que aí ele cobre bem. Depois você devolve ele, tá? Dá uma passadinha. Olha que lindo que ficou. Olha o brilho disso, gente. Que coisa mais linda, né? Gente, agora só falta finalizar, tá? Daqui a pouco a gente vai ver a peça pronta. E hoje tem sorteio. Eu vou sortear depois. Como eu já falei pra vocês, eu não tenho PC aqui comigo. Não sei sortear no celular, assim, junto com a live, mas assim que eu sortear, eu mando pra vocês o que foi, o qual foi o resultado, tá bom? Aqui a crepe, agora eu vou montar, tá? Isso, esse quadro é da Suzy, obrigada, Mara! Quer me ligar? Gente, é tudo vivo, enchendo o saco. Pra vocês também? Vou começar, tá, pessoal? Ó, vou colocar o ho-ho-ho. Quem sabe, Antônia? Você viu, né? Eu vou mostrar de novo o que, que vai ser sorteado, tá? Já, já. Djalma, a Mara te respondeu. Obrigado, Mara. Tô feliz que hoje a sala tá cheia, na última live do ano. Foi muito legal passar esse ano com vocês. Ó, eu comecei a fazer a live um pouquinho antes da Mega. Não foi? Tá pintando parede, Érica? Sinal que você tá boa, né? Graças a Deus. Não gosto de ver você doente, não. Se eu te vejo, Ju? Vejo. Tô te vendo, Ju. Vejo, viu? Ó, pus o ho-ho-ho aqui. Esse ho-ho-ho é lá da Suzy. É uma graça, né? Obrigada, Márcia. Ah, eu também gostei, viu? Eu acho que vai ficar... Imagina você pôr na entrada da sua casa. Pode até pôr na porta, né? Se for apartamento, assim. Olha que lindo. Diferente, né? Não é aquela guirlanda de sempre. É uma coisa bem diferente. Oi, Rosana Naves, tudo bem? Depois compartilha, Rô. Depois você vê. Hoje eu tenho usando sortudo ultimamente. Quem sabe, né? Você ganha. Mark ganhou, né? O sorteio lá da Glitter. Parabéns, hein, Mark? Ela já entrou em contato com você. Se não entrou, eu vou puxar a orelha da Ana, hein?
Vou entrar de férias, se Deus quiser. Não é bonito? Diferente, né? Gente, eu tô suando bicas. Eu tenho curso, tenho apresentação, ainda tenho uma confraternização. Ai, fim de uma loucura, né? Obrigada, Andréia. O sorteio, eu vou sortear pelo sorteador. Tem que compartilhar, depois eu vou ver se compartilhou, né? E é pelos comentários. Obrigada. E, ó, tá virado pra mim, gente, mas já já eu viro aí pra vocês, tá? Eu também tô gostando muito, viu? Da peça. Tô achando bem bonitinha. O anjinho, vou colocar o anjinho aqui. Essa bengalinha aqui. Ó, eu colo assim, tá, gente? Eu vou dando batidinhas, que aí não fica excesso de cola. Eu acho mais fácil. Ai, gente, vocês estão dando Feliz Natal uma para as outras? Que lindo! Também quero falar Feliz Natal. Meninas, deixa eu falar da ação. A gente tem a ação Amigas do Coração, tá? Que vocês sabem, né? Que a gente tem um grupo de doações, de ação social. Tem lá no Facebook, Ação Amigas do Coração. Fizemos o Hospital Pérola Byton no Outubro Rosa. No Novembro Azul, estamos doando kits de higiene com toalhinha para os homens do Novembro Azul, tá? Oi, Jojo! Nossa! Apareceu, que milagre! Oi, Nea, tudo bom? Beijo, pessoal, que tá chegando agora. Oi, Darlene, como você conseguiu? Eu não consegui a sua live. Dando caixas agora no domingo. Tá? Quiser a caixa pronta, qualquer tamanho, qualquer tipo, de qualquer jeito, tá? Pra gente pra ser doado, tá bom? Bom, tá quase terminando aqui. Só falta eu colocar. Ó, deixa eu mostrar pra vocês como que tá. Deixa eu só colar aqui o cristalzinho. Eu vou pôr cola no cristal de gelo só no meinho, tá, gente? Porque como a gente, de repente, quer fazer outra coisa, outra proposta com essa moldura, você pode tirar e colocar um outro, qualquer outro aplique, um tagzinho, entendeu? Qualquer outra coisa. Vai ficar bem bonito. Que eu fiz com glitter aqui, tá? E agora eu vou colocar, ó. Tá, gente? Olha que bonito que ficou, que diferente essa proposta aqui dessa placa. Ó. Tá? Travando? Agora eu vou colocar as ferragens, tá bom?
Eu não vou ver agora os comentários. Tá chovendo? Nayara, tá chovendo sempre aí agora. Obrigada, Tânia. Tá tendo umas tempestades lá na Nayara. Ela sempre fala, tá chovendo. Ó, vou parafusar, tá, gente? Se vocês quiserem colar com alguma cola, também pode, tá? Eu gosto de parafusar, eu acho que fica mais firme. Vou pôr dois parafusinhos de cada lado, só para mostrar para vocês. Depois eu parafuso o resto. Essas cantoneiras aqui são da Silene Sena, tá? Lembra que eu parafusei atrás, né? Para que a gente possa trocar a placa de trás por uma placa que não seja de Natal. Tá bom? Gente, tava difícil achar alguma coisa que eu queria terminar com alguma coisa de Natal. Mas a gente já fez tanta coisa de Natal, né? Todo mundo já fez coisa de Natal. Haja criatividade, né? Porque a gente não dá pra fugir muito das coisas de Natal, né, gente? Vamos falar sério. Tá? E aqui eu vou colocar essa aqui que eu pendurei as bolinhas, tá? Ó, é um puxador, tá? Que eu pendurei as bolinhas. Esse puxador que eu pendurei as bolinhas, se vocês quiserem depois trocar essa proposta, vocês podem tirar as bolinhas, como eu falei pra vocês, é só puxar aqui o nozinho, ele sai, tá? É só realmente pra dar uma graça, essas bolinhas, tá? Haja parafuso, né? Prontinho. Tá? Um penduricalho aqui, ó, pra dar uma gracinha. Tá bom? Ó, aqui tá o rou, rou, rou. Deixa eu levantar aqui pra vocês verem. Aqui pra vocês tirar. Deixa eu guardar esses parafusinhos antes que isso caia no chão. Eu fico uma hora catando parafusinho. Bem minha cara. Deixa eu levantar aqui. Olha eu aqui, gente, ó, tá? Então, a placa de hoje é essa, tá? Uma proposta de Natal. Tá mesmo embaçadinho, né? Mas, ó, eu vou mostrar de pertinho pra vocês, tá? O fundo praticamente todo foi de guardanapo,
Só aqui que eu pintei com a metálica vermelha da glitter, da cereja, tá? O resto é guardanapo, tá bom? Linda, né? Também adorei, gente. Fiquei apaixonada pela placa, também gostei muito. Achei bem bonita. Hoje eu tenho confraternização lá no curso, Nauri, mas eu vou, você sabe que eu sempre dou uma olhadinha, uma espiadinha, um oi, pelo menos mando um beijinho pra você, né? Ai, obrigada, gente. Eu também gostei, achei que ficou bem bonita, né? Olha que legal. Você colocar aí numa porta ou até num quadro dentro de casa, né? Quem tá mandando mensagem? Elaine Prado. Obrigada, Ju. Jussara Cardoso, Jussara de Magalhães, Jus queridas. E cadê? Manda corações pra mim, vai. Eu nunca peço corações, manda corações. Ah, eu também gostei, achei que ficou bem bonita. Gostei mesmo. Ficou mais bonita. É sempre assim, né? A gente fica sempre mais bonito do que imagina, ainda bem, né? Eu também colocaria. Né? Bom, então, gente, deixa eu mostrar para vocês o que eu vou sortear, que eu já mostrei para vocês, vou mostrar de novo. Eu vou sortear essa latinha aqui que eu fiz, tá? Eu pintei ela, é uma lata de café. Tá bom? Obrigada, Nai, que bom que vocês gostaram, tá? É uma lata de café que eu fiz, tá? Vão 12 guardanapos, inclusive os guardanapos que eu usei, ó, os de textura, tem textura vermelha e textura verde. Obrigada, gente. Que bom que vocês gostaram. Então vão 12 guardanapos da Tulipe, tá? E dois pacotinhos de flores, essas flores eu que fiz, tá? Vão dois pacotinhos de flores. Ah, eu vou tentar chamar no vídeo. Vou tentar. Eu não sei, gente. Eu sou muito anta. Peraí, deixa eu mostrar o resto. Então vai a latinha, 12 guardanapos e o terço, tá? Esse tercinho que eu faço de fuxiquinho, que é minha sogra que faz os fuxiquinhos, ó, tá? É, como eu disse, eu sei que tem gente de todas as religiões, né? Mas esse tercinho aqui vai com meus votos de um ano maravilhoso para vocês, tá? Pode sim, Luísa, pode me chamar. Acho que é mais fácil vocês me chamarem, não é? Eu não sei como é que é esse negócio de chamar, de. Então é esse o presentinho de Natal que eu vou dar para vocês. Eu gostaria de dar para todas um mimo, porque vocês são 10, gente. Vocês são umas lindas. Eu queria realmente poder dar um presentinho para cada uma, mas vai aí repetir um pouco, tá? Peraí, deixa eu ver aqui quem tá chamando, se alguém tá chamando. Aprovar. Vamos ver. Adicionar. E aí, foi? Adicionando. Falha na conexão, deu. Luísa, se eu te falar que eu, na hora que eu fiz essa. Você quer um sorteio para sua mãe? Você quer um terço? Eu mando um terço para sua mãe, Nauri. Já vou mandar. Fica tranquilo que eu vou mandar. Manda o endereço que eu mando. Para a mãe do Nauri, Nauri é uma fofa. Eu mando um tercinho para ela. Eu vou tentar de novo aqui, gente. Eu não sei chamar ninguém. Pera aí. Maria Guiomar Araújo? Maria Guiomar é lá de. Foi? Chamou? Ai, pronto. Agora todo mundo quer um terço. Eu tenho só alguns aqui que eu faço sempre esse tercinho aqui pra pôr na loja. Pera aí. Provar, adicionar. Vamos ver se vai. Nenhuma. Nem, ó, tô tentando chamar alguém, mas eu sou uma anta pra isso. Eu não sei chamar.
Ai, caramba. Peraí, não é isso que eu quero. Ó, tem outra pessoa querendo falar comigo. Vamos ver se ele... É só adicionar, gente? Chama, isso? Não, nenhuma resposta ao convidado. Eu não sei como é que faz. Sempre que eu tento fazer isso, eu fico muito nervosa. Vamos ver aqui a Isilda Rocha. Será que tá chamando? Falha na conexão. Gente, eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Ensinar como faz o terço? Ensino, é super fácil. Na verdade, o que tem que fazer são os fuxiquinhos. Entendeu? Eu não sei, Silene, eu sou uma zero à esquerda pra essas coisas. Ele é um... Tá vendo? Ó, é um coraçãozinho de feltro. Você me chamou? E por que que não me chama aqui? Deixa eu ver. Então, eu tô na câmera. Na câmera, tem 6 pessoas que chamaram. Aí eu clico nela, aí aparece as pessoas. Aí eu coloco aprovar, não é isso? Ó, aprovar. Aí aparece um incluir Marisa na transmissão. Aí eu ponho adicionar. Aí dá falha na conexão. Eu não sei o que que é. Tá escrito falha na conexão. Tá vendo? Ó, é um coraçãozinho de feltro. Aí esses crucifixos eu compro lá na 25, tá? Aí eu vou montando, ó, com pérola e o fuxiquinho, ó. Aí eu ponho uma fitinha de cetim e só. Então, eu não sei o que que é.